Beleza, pessoal, beleza, beleza, bom dia. Não sei quantos aqui estão aí. Queria ver a fala de vocês. A Tassene aqui é maravilhosa falando, mas nada melhor do que eu pudesse olhar aqui na tela e não estou podendo olhar. E que fique registrado isso, não estou nem aí. Olha só, galera, é porque a gente fica na interação e muitas vezes a gente pega como em sala de aula mais rapidamente qual é a passagem de vocês, né? Continuando, olha só, a gente está em República Velha. Ontem vocês estavam falando, João Paulo, é muita matéria para prova. Cara, vocês vão ter uma quantidade de capítulos considerável. Mas assim, matéria atual a gente vai até 1922, eu só coloquei até 22. Eu não passei de 22. João Paulo, até 22, a Semana de Arte Moderna? Não, não entrei em Semana de Arte Moderna. Beleza? Que aí é no Epitácio Pessoa. Eu não entrei o governo da Epitácio Pessoa, que é de... Justamente vai de 22 a 26. Eu não entrei. Eu fiquei em 22, ano de 22. Beleza? Ou melhor, deixa aqui, porque eu estava com raiva, então eu tenho que reformular meu raciocínio. Galera, eu fui com vocês até 1922, que é o final do governo do Epitácio. Eu não entrei de 22 a 26 no Arthur Bernardes, beleza? Eu não entrei no Arthur. E nem muito menos eu vou entrar no Washington Luiz. Então, esses dois últimos presidentes não vão estar na prova de vocês. Nem o Arthur, 22 a 26, nem o Washington, que é 26 a 30. Não estarão. Tá bom? Tranquilo? Então vai até Epitácio, pessoa 22. Tum. E ponto final. Agora vamos aqui continuar agora nossos estudos. Aula passada, eu terminei o Rodrigues Alves, que o governo dele termina em 1906. Temos o Afonso Pena, que eu comecei, só que eu vou rapidamente dar uma pincelada no Afonso Pena. Só me coloque qual era o número do Afonso Pena. Três Afonso Pena? Peraí. Um para Prudente, dois para Campos Salles, três Rodrigues, quatro Afonso Pena. Já sei. O Afonso Pena. Pessoal, o Afonso Pena, ele vai ser eleito pela política do café com leite. Vocês lembram que a política do café com leite não foi um acordo escrito. Não foi um acordo escrito. É mais uma prática política. E assim, aqui de cara, para quem quer estudar isso aqui mais forte, procurem no privado com o professor de vocês um livro chamado A Ordem do Progresso, 100 anos de política econômica republicana. Certo? Na verdade, ele já foi atualizado, é mais de 100 anos, é 130 anos agora, né? Então, procurem na internet ou procurem no privado, com vocês sabem com quem. A Ordem do Progresso. Isso aqui é justamente um compilado de artigos de professores de economia da USP, analisando a República Velha à luz da economia. E muitas vezes, trazendo à tona algumas ideias que nós, historiadores, nos equivocávamos no passado. Mas, João Paulo, eu quero fazer vestibular. Não, eu estou falando para vestibular mesmo. Por exemplo, tu vai fazer FUVEST, UNICAMP. Se FUVEST, UNICAMP, ele chega para você e fala, na prova dissertativa, cite e explique três fissuras nos acordos oligárquicos da República Velha. Ou ele fala assim, ó, cite e explique três fissuras no suposto poder supremo da política do café com leite. Quais eram as três fissuras? Galera, não posso dizer que a política do café com leite, ela foi absoluta na República Velha. Já eu vou mostrar para vocês uma primeira ruptura nela. Mas ó, tu tem que pensar sempre assim. Nós tínhamos oligarquias. Entre aspas, secundárias. Que queriam poder. Nós tínhamos São Paulo e Minas como os dois principais poderes do Brasil. Já dou a palavra. Já, isso aqui eu só vou citar, porque eu vou logo para o Nilo Peçanha. Presta atenção. Nós tínhamos dois grupos oligárquicos principais no Brasil, São Paulo e Minas, concordam?
Mas nós tínhamos oligarquias de estados em ascensão. Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, Pernambuco. Que vez ou outra eles ficavam friccionando, ficavam forçando a estrutura e exigindo mais espaço político. Não dá para dizer que São Paulo e Minas governavam sozinhos o Brasil, até porque eu expliquei na aula passada para vocês que a coisa mais normal do mundo é: se o candidato é mineiro, o vice vai ser carioca, ou o vice vai ser do Rio Grande do Sul, justamente para buscar o apoio de outros grupos políticos do Brasil. Uma segunda fissura nesse suposto poder absoluto de São Paulo e Minas, fora essas oligarquias secundárias, uma segunda fissura: conflitos que em alguns momentos nós vamos perceber internos da política do café com leite. Conflitos internos. João Paulo, como assim conflitos internos? Eu vou mostrar o primeiro já já, 1910. Eu vou mostrar um atrito entre São Paulo e Minas. Eles não andavam harmonicamente de uma forma completa, não, pessoal. Vestibular, vai fazer FUVEST, vai fazer Unicamp, aparece na prova dissertativa, tu vai falar, graças a Deus que o João Paulo não ficou só no livro, porque tu vai acertar a questão. Então, há conflitos internos entre Minas e São Paulo. Um outro detalhe, certo? Nós vamos ter o quê? O tenentismo. A gente não pode esquecer o tenentismo. Mas, João Paulo, eu não sei o que é tenentismo. Você não estudou ainda? Vocês vão estudar comigo o tenentismo a partir de 22. Vocês vão estudar a partir de 22. Quando eu entrar em 22, eu vou começar a falar de tenentismo. Tenentismo, tenentismo. O tenentismo. Eles eram socialistas? Comunistas? Menos ainda. O que que eles eram? Eles se inspiravam, acreditem, na Turquia. Como assim na Turquia? Eles eram chamados de jovens turcos. Jovens turcos. Como assim, professor? O que que aconteceu com o Império Otomano pós Primeira Guerra? Tratado de Sykes-Picot. Se tu perguntar isso a qualquer aluno, assim, eles não vão saber o que é isso. Bota na internet, Sykes-Picot, que vai ser o tratado que vai destruir o Império Otomano. Qual é a principal herdeira do Império Otomano? A Turquia. E presta atenção, a Turquia foi dilacerada, o Império Otomano, destroçado, e aí lá na Turquia, que a Turquia é a principal herdeira do Império Otomano, mas o Império Otomano tinha mais o quê, João Paulo? O atual Estado de Israel, o atual Estado do Líbano, o atual Estado da Síria, o atual Estado do Egito, o atual Estado da Jordânia, boa parte da Arábia Saudita, tudo era Império Otomano. Egito, o Egito tinha um contato, uma integração, uma submissão, tinha sua independência, mas era meio que submisso ao Império Otomano. O Império Otomano era gigante, pessoal. O Império Otomano era completamente gigante. Foi um dos maiores impérios da história. Eu não vou nem indicar uma série da Netflix, porque tem 400 episódios. Foi produzido pelo Ertuğrul, que vai mostrar justamente o cara que vai fundar praticamente o Império Otomano. Que ele vai ter um filho chamado Osman, que vai ser o primeiro sultão do Império Otomano. Mas não são 450 episódios, não. Não, é porque eu comecei a assistir, mas assim, é romantizado e tal, mas assim, eu comecei a assistir porque eu acho lindo a paisagem, a fotografia da série é linda, as vestimentas, você vê as vestimentas dos povos nômades, você vê os seljúcidas, que foi uma dinastia que existiu. Então eu gosto, como historiador, eu fico viajando, quando eu tenho um tempinho livre eu vou lá e coloco, assisto um episódio. Aí quando eu assisto dois, eu saio com consciência pesada, porque eu era para ter assistido só um. Mano, porque tem muita coisa, mano, para estudar. E o que que tem a ver jovens turcos? São. Não estava sendo dilacerado o Império Otomano? E aí, lá na Turquia, surgiu um cara chamado Kemal Atatürk. Atatürk é pai dos turcos. E esse cara falou, peraí. O Ocidente, França, Inglaterra, etc., estão dilacerando a Turquia. Não aceito.
Ele liderou um movimento militar para falar: basta, tá bom, orgulho a Turquia. E tem mais, esse queimar até a Turquia. Eu não quero negócio de influência da igreja islâmica, né? Eu não quero a influência demais do Islã aqui no meu país, não. Eu quero criar um país mais autônomo em relação à igreja. No caso, o islamismo, né? Pessoal, esse cara é considerado um herói da história turca. O atual presidente, o Erdogan, Yusuf Erdogan, né? Ele tenta ser um novo Kemal Atatürk. Só que ele é diferente, ele quer muito contato com a igreja. Presta atenção, procura atualidades. O museu que existia lá em Santa Sofia, ele transformou em uma mesquita agora, o Erdogan. Ele quer ser, eu sou o novo pai dos turcos. Ele quer ser o novo pai, ele quer ser um novo Kemal Atatürk. Mas não é da aula de hoje. Esse movimento dos militares turcos, uma ocidentalização da Turquia, afastar a influência da igreja, uma limpeza política, no sentido de limpar da corrupção, os militares brasileiros adotaram no Brasil. É por isso que o movimento trinitista aqui no Brasil, que se inspirou nos jovens turcos da Turquia, do Kemal Atatürk, por isso que o que acontece aqui, a gente chama de jovens turcos. E eles não aceitavam, nem a pau, eles não aceitavam de jeito nenhum, galera. Eles não... É porque eu me desfoco, pessoal. Eu desfoco, os meninos me conhecem, sabe que eu fico... Até eles que eu amo totalmente, quando eles começam a falar, para, eu me desconcentro. Nada. Deixa eu ver aí. É o Erdogan, é porque realmente eu perco o raciocínio, eu entro em transe. E assim, pessoal, lembrar que o movimento trinitista brasileiro se inspirava nos jovens turcos, e o movimento trinitista brasileiro não aceitava a política do café com leite. Eles falavam, o trinitismo brasileiro, que iria limpar a política brasileira da corrupção dos civis. É o princípio do chamado soldado cidadão, que eu só explico semana que vem. Beleza? Então, a política do café com leite não tinha poder absoluto no Brasil. Tinha fissuras e tinha oposições. Tranquilo, mas não é tema da aula de hoje. E uma coisa que eu quero que vocês revejam. Eu quero que vocês revejam característica por característica da Constituição de 1891. Haja o problema, são muitas. Eu quero que vocês revejam as principais. Jovens turcos. É engraçado, né? Pessoal, o conhecimento nunca é demais, né? É engraçado que eu estou fazendo um curso sobre o terrorismo através da história, dia de quarta-feira. Eu saio daqui... Não. Dia de quarta-feira, 3 da tarde, não tem nada a ver com Tares. E dia de quinta-feira à noite eu faço um curso de Arábia Saudita e Irã. Não, cara, é porque o cara tem que se profissionalizar, mano. E a minha professora... Não, é história. A língua ainda não, eu quero aprender ainda, mas não é agora, é história. E é engraçado, pessoal, que um monte de coisas que eu leio vão tudo a um encontro. Por exemplo, vocês já me viram com esse livro aqui. Como é teu nome, parceiro? Tu gosta de história pra caramba, né? É perceptível, só olhar pra ti. Faculdade, já fez faculdade, vai fazer? Pretende fazer história, não? Mas deixa eu falar uma coisa pra ti, Rodrigo. Não vá na onda dos outros de que professor não ganha bem. Tem professor que não ganha e tem professor que ganha. Que professor é passar fome? Não é. Não é. Eu não tenho mãe rica, como os alunos sabem. Minha mãe era descascadora de castanha. Meu pai morreu, então tudo que eu tenho, que não é muita coisa, mas foi mediante a história, eu devo a história. Viajei à Europa, já fiz um monte de coisa. Não quero falar com eles, não. Ah, escrevo sim. O Kemal Atatürk. Pessoal, é incrível. Cai em vestibular bastante. E a Turquia está na moda agora. Porque a Turquia está na moda justamente por causa do Erdogan. O Kemal Atatürk. Ele está nas cédulas, né? Dinheiro, mata a Turquia. Eu tenho.
É, eu quero... Sim, eu tenho um vídeo da Constituição de 1891. Olha lá no meu canal, no YouTube. Pessoal, quando passar esse momento de online, eu vou apagar todas as aulas que eu tenho para colégio lá. De colégio, tipo assim, de farda. E vou deixar só, profissionalmente, só os meus vídeos de aula normal. É porque, por enquanto, eu tenho que deixar os vídeos do primeiro ITA, que tem lá... Tenho que deixar os vídeos do meu... alguns do Alfa, que eu fiz na época do começo da pandemia. Esse livro aqui, pessoal, que eu já mostrei para vocês... Esse livro aqui é um livro extremamente moderno. Poucas pessoas têm, infelizmente. Eu queria que todo mundo pudesse ter. Esse livro está mais barato na internet, é R$400. É porque eu comprei em Portugal, que estava voltando para o Brasil, foi 25 euros. 25 ou foi 30? Entre 25 e 30 euros. Não, 25 euros. Vezes 5 deu R$100. Então é um preço que dá para comprar. Mas aqui no Brasil, quando eu cheguei, estava 400. Porque não tem edição em português, de português nosso. É de Portugal. Estava 600, agora está 400. Então, poucos, só eu tenho, que eu conheço, né? Ah, não me faz o cara, não. Eu queria que outras pessoas tivessem para eu poder conversar com essas outras pessoas e trocar ideias. Então, aqui é Xi Jinping, Vladimir Putin. Aí nós temos o Trump. Mas tem um capítulo que aborda a Turquia. Claro que tem que abordar a Turquia quando você vai falar sobre o Oriente. E, de novo, galera... Se eu tivesse tempo, eu ia fazer um monte de coisas lá no meu canal. Gatinhos, vale a pena. Se seu pai puder comprar... Se achar na internet para baixar... Não posso falar nada. Mas vocês me entenderam. Eu quero é que vocês leiam. Quero trocar ideia. Pessoal... O Afonso Pena, que vocês lembram, esse cara, ele teve a caixa de conversão. Vocês lembram disso? Caixa de conversão. Era uma política de desvalorização da moeda para vender mais café. Os caras que governavam o Brasil, o Afonso Pena era mineiro, político de café com leite. Primeiro mineiro eleito pela política de café com leite. Esse cara, ele vai desvalorizar a moeda nacional... para incentivar a exportação. Mas por que, João Paulo? Porque é o seguinte, presta atenção. Ele desvaloriza a moeda para que o café fosse mais acessível para ser comprado por outros países. Mas, professor, quando ele desvaloriza a moeda, de certa forma, ele quer ganhar vantagem no mercado mundial? É, ele quer ganhar vantagem porque o café fica mais barato e assim a gente consegue vender a nossa produção e os nossos concorrentes talvez não consigam. Tá bom, tá bom. Então, os produtores de café, eles vão sair perdendo, já que o café é mais barato. Nem sempre eles vão sair perdendo. E se eles venderem tudo? E se eles venderem tudo? De que adianta o produto mais caro e ficar estocado metade? Ou 40%? Às vezes é melhor baixar o preço e vender no volume. Só que o problema é para a economia nacional. Porque a gente, os produtores de café ganham, porque vendem quase tudo ou tudo, mas... Qualquer produto que o Brasil precisava e o Brasil não era industrializado e ia comprar, saia muito mais caro. Então, para o consumidor que consumia, sei lá, produtos industrializados, esses produtos eram muito mais caros porque a nossa moeda era desvalorizada. Presta atenção. Pense comigo. O real hoje não está muito desvalorizado em relação ao dólar? Em 2014, quando eu fui a primeira vez nos Estados Unidos, eu comprava dólar a 2,72. 2,76. Entende? Então, quando eu fui lá, eu pude comprar um monte de coisas. Quando eu fui a segunda vez, em 2018? Égua? 2018? Tava R$5 praticamente, 4 e pouco. Não comprei quase nada. Fui só para visitar Central Park, ir a Broadway, etc. Mas não dava. Entende? Então, o consumidor, ele sai perdendo. Poxa, Paulo, então muitas vezes a economia nacional era usada para beneficiar um grupo? É. E acabar por atrapalhar a nação, o povo? É. Até hoje é assim, bebê. Até assim. Ei, o orçamento da defesa nacional é maior do que a da educação, vai ser, ano que vem. Mas o Brasil está em guerra contra quem? Não sei. Não estou dizendo que não é para ter investimento na defesa. É para ter. Mas...
livros sendo taxados, né, para ficar mais caro. Ou seja, a gente quer atrapalhar que as pessoas tenham acesso à educação. Livro é caro. Pessoal, R$400, mano. R$400, pessoal. R$400, mano. É muito dinheiro, pô. Muito dinheiro. Então, uma caixa de conversão. E assim, durante o Afonso Pena, isso, é, eu falei, ele morreu muito cedo, morreu. Pum. Quem assumiu? O vice. O Nilo Peçanha. Presta atenção. O Nilo Peçanha. 1909-1910. Durante o governo do Nilo Peçanha, houve um atrito entre Minas e São Paulo. Nós vamos ter justamente um atrito sobre a sucessão. Minas quer lançar um outro candidato mineiro. E São Paulo fala, não. A gente quer lançar um paulista. Nós, paulistas, apoiamos o Afonso Pena. Agora, nós queremos que vocês, mineiros, apoiem um paulista. E aí teve uma briga. Houve uma ruptura, presta atenção, ó. Ruptura parcial. Estão vendo a palavra parcial, parcial da política do café com leite? Parcial, Manu, me perturbe não, a energia da Manu tá aí já, é ruptura parcial, Glória, me defenda, eu sei que você me defende. Ontem o pessoal reclamando, é muita coisa para prova, Manu, tu não gosta mais da gente não, é a Glória? Não é tanta coisa assim não, Manu. Obrigado, Glória. Cara, cadê o povo do Barroso, né? Aqueles... Eu não posso usar a palavra que eu uso em sala de aula, porque vocês sabem que não é maldade. Mas cadê aquele povo, né? Que é com F que eu falo. Lá do Barroso, que eu morei também na Mar Bandeira. Então, ó, ruptura parcial. Nós vamos ter justamente aqui, de um lado, Minas Gerais se aliando ao Rio Grande do Sul, apoiando um cara chamado Hermes da Fonseca. O Hermes, sobrinho do Deodoro. Não misture Deodoro, que foi o primeiro presidente do Brasil. O Hermes da Fonseca, gatinhos. E do outro lado, nós temos São Paulo, se alinhando à Bahia, na figura de um cara chamado... Qual é o nome do cara? Um cara chamado Rui Barbosa. Professor Rui Barbosa foi aquele cara que participou da administração do governo do Deodoro da Fonseca? Foi. É o cara ligado à Constituição de 1891? É. É aquele cara que tentou industrializar o Brasil e gerou uma crise, um encilhamento? É. É aquele cara que tem como um dos maiores, uma das maiores heranças para o Brasil, a Marina Rui Barbosa? É. Bisneto dele. Me desculpe, tá, né? Porque realmente eu tinha que... Ela tá em alfa aqui. Desculpa, eu tenho que registrar. Marina Rui Barbosa é lindíssima, desculpa. E talentosíssima. Então, ele tem herança a Marina Rui Barbosa. Que é tataraneta, alguma coisa. Te amo, Rui Barbosa. O Brasil tem um débito com você, por causa da Constituição. Cara, olha só. Ah, tenho que registrar, não pode. Vamos ver, democraticamente, tá vendo? Eu queria estar vendo os meninos. Democraticamente, vocês concordam comigo ou não, meninos? Daniel, concorda comigo? Vini, concorda comigo? Ariel, concorda comigo? Pedro, o Ives, né? Bora! Acho que até as meninas concordam comigo, todo mundo. Não tem como não. Essa ruptura é porque Minas Gerais achava que seria interessante um outro mineiro. Por quê? Porque assim, ó, São Paulo, você já teve vários presidentes. E nós não tivemos nenhum direito, porque morreu. Então, houve uma divergência dos grupos políticos. Essa é a explicação que a gente dá para vocês. Só que eu acho tão ruim, ó. Eu posso ir para um outro nível de explicação, mas essa explicação é a explicação que cai em colégio... Que vocês olham, eu sei, história do Brasil. Macho, nós tivemos um fechamento de ciclos de grandes elites políticas nesses dois estados. A morte de Afonso Pena é a ruptura de um ciclo de uma elite política intelectualizada de Minas Gerais. E lá em São Paulo, a elite política paulista, ela estava passando por um momento de crise.
Novos nomes ainda estavam em ascensão, como Arthur Bernardes, como Washington Luiz, mas estavam em ascensão, não estavam ainda consolidados. Eles não eram ainda, como é que eu posso falar, quando a maior parte das pessoas apoiam, não era um consenso. Então tem a explicação que a gente dá para vocês, e tem o que é real, que é algo mais profundo. Fechamento de ciclos de elites políticas em Minas e São Paulo. Não é à toa que, ó, o candidato aqui é baiano e esse outro candidato aqui é gaúcho. Tá bombando? Tá tendo polêmica? Quem falou, concordo? Ah, não pode. O nosso Lula barra Bolsonaro, que tem um imitador aí profissional, certo? E aí vai. O Netinho tá quieto aí ou tá falando alguma coisa? O Netinho é um cara que ele gosta muito de esporte, mas não para de estudar. Ele equilibra, eu acho muito legal também isso. Cara. Como é? Deve ser Neto, se tiver Neto Rebouças é ele, eu só chamo de Netinho. Cara, eu adoro Neto. A gente joga bola às vezes, aí eles gostam de humilhar os professores. Cara, aí a nota de AC, por que, que a minha nota não foi 10? Eu falei, cara, é porque o teu trabalho não ficou legal. Na verdade é outra coisa. Na verdade tem tudo a ver com racha. Olha só. tô mentindo. Eu tô mentindo sobre o que eu falei ou tô mentindo que eu tô mentindo? Não importa. Galera, então nós vamos ter aqui, pessoal, a chamada campanha civilista. Gatinhos! Campanha o quê? Civilista, gatinhos. O que foi a campanha civilista? Macho. A campanha civilista era justamente, ó, o Rui Barbosa. Ou campanha americana. Por que americana? Porque lá nos Estados Unidos os presidentes, eles costumavam rodar pelo país pedindo voto. O Rui Barbosa vai fazer isso. O Rui Barbosa vai fazer isso. Então, o Rui Barbosa vai falar, vote no civil, não vote no militar. Por isso que o nome é campanha civilista. Versus o Hermes. Galera, foram as primeiras eleições realmente competitivas da história do Brasil. Primeiras eleições realmente competitivas, a galera disputando mesmo. Primeira. Versus o Hermes. Hermes do quê, mano? Da Fonseca. Os dois lados usaram dos seus esquemas. E que esquema, professor? Esquema, mano. Tu acha que foi honestidade pros dois lados? Os dois usaram os seus, né, votos de cabresto. Os dois usaram os seus esquemas políticos. Mas no final, quem venceu? O Hermes da Fonseca. O Hermes venceu. E ele vai assumir a presidência brasileira. Ele vai assumir em 15 de novembro de 1910. Olha o Hermes aqui. O Hermes da Fonseca, gatinhos, 1910 a 1914. Aqui marca uma ruptura momentânea da política do café com leite. Porque no final do governo do Hermes, vai ter um reatamento. No final do governo Hermes, voltamos a ter essa política do café com leite, beleza? Beleza? Cara, logo, o Hermes assumiu no dia 15 de novembro de 1910. No dia 24 de novembro, 9 dias depois, tivemos uma revolta chamada Revolta da Chibata. 1910. Ah, e tem uma coisa. O Hermes da Fonseca falava assim, eu vou salvar o Brasil dos esquemas políticos. É por isso que a política dele a gente chama de salvacionismo. Eu vou quebrar os esquemas políticos. Era tudo queixo. Até porque ele também tinha um monte de esquemas, né? Ele queria salvar o Brasil dos esquemas que não eram dele. É porque aqui na época, guarda aqui, ó, existia a Câmara Verificadora de Poderes. Câmara Verificadora, o que é isso? Teve eleições estaduais. Não existia o Tribunal Eleitoral, que é a criação de Vargas.
Então essa Câmara Verificadora de Poderes é assim, ó. Teve eleições, aí foi eleito um candidato X. Aí essa Câmara Verificadora ia lá e... Não. Teve corrupção nessas eleições. Ele fazia a degola do prefeito que foi eleito, ou do governador. E ao detalhe, o Hermes vai usar a Câmara Verificadora para degolar os inimigos políticos dele. É muito esquema. Diga. O Rui Barbosa, não. O Hermes, ele era do Exército. Ele vai ter um cargo político, mas eu não lembro agora, Daniel, se ele era governador, não. Não lembro agora. Ele era do Exército, pediu baixa, entrou na vida política e virou presidente, usando muito a figura. Mas eu vou procurar. Realmente, agora está aí uma pergunta. Eu não lembro se ele era governador. O Rui Barbosa, não. Ele eu tenho que olhar. Cara, então a revolta da chibata, vamos comigo. Apagador, tá aqui. Cara, como é que é isso aqui? Aconteceu onde, professor? No Rio de Janeiro. Capital do Brasil. Quais foram as razões? Quais foram as razões? Pessoal, a gente fala revolta chibata, mas foram duas. Uma aconteceu em novembro e a outra em dezembro. A gente fala de uma, mas foram duas. Vamos comigo. Razões. Baixos soldos. O que é soldo, professor? Pagamento, mano. Baixos soldos. Os marinheiros ganhavam muito pouco. Sistema de alistamento. Como assim o sistema de alistamento? Macho, vamos lá. Pessoal, quem era órfão? Os órfãos poderiam ser alistados à força na Marinha. E um orfanato falava, ó, vocês têm 16 anos, vamos, tô pra Marinha, vamos. Vamos virar homens na Marinha. Aprendiz de marinheiro. À força. Mas o cara, eu não quero. Tu é órfão, tu não tem o que querer. É uma profissão. Você tem o que querer, não. Outra vez, outras coisas, o pai ia lá e alistava o filho. Meu filho vai servir a marinha. Quero não, pai. Vai. Ah, vai. Sistema de alistamento. Pessoal, o problema é, o cara era alistado muitas vezes à força, não sabia por quantos anos ficaria, um ano, dois anos, 10 anos. Aí, olha só, ganhando baixos soldos, muita reclamação com a péssima alimentação. Ah, mas só isso, professor? Calma, bebê, vou piorar. Calma. A gente está começando a... Pessoal, faltava um plano de carreira. Como assim? Eu vou fazer um desafio para vocês. Procura na internet. O Brasil uma vez fez uma missão diplomática à Argentina e foi no navio, né? O presidente brasileiro. Quero que vocês procurem quem foi o presidente. Ao chegar à Argentina, ele ordenou que todos os marinheiros negros fossem, certo? Para dentro do navio, não ficassem ali no convés. Deixassem os brancos no convés. Por quê, professor? Os argentinos, na época da Guerra do Paraguai, viram tantos negros lutando, brasileiros, né? Lutando na Guerra do Paraguai, que os argentinos passaram a nos apelidar de Los Macaquitos. Não tem essa coisa que os argentinos chamam de macacos, né? Alguns, né? Não todos, claro. Isso foi da época da Guerra do Paraguai. Então, o governo brasileiro queria tirar essa ideia dos argentinos, da cabeça dos argentinos, de que só tinha negro. Então, ordenou que os marinheiros negros fossem tudo pro porão. Vai. Isso demonstra um próprio racismo do nosso governo em relação a gente. Por que tem que esconder que tem Montenegro? Por que tem que esconder? Professor, isso é verdade, procura na internet, é um desafio, procure, presidente. Episódio verídico, não estou brincando. Tu vai achar e tu vai ficar lá, meu Deus. Né? Como vocês gostam, oh my gosh, né? Não sei onde é que vem gosh. É, oh my gosh, né? Galera, esses marmotosos. Faltava um plano de carreira, o cara era listado à força e o cara não tinha perspectiva de subir. Bom piorar. Um marinheiro cometeu um erro. Cometeu um equívoco.
Ele era amarrado aqui no navio e a galera pegava um chicote e psh, bateava. Ah, tu tá fazendo hora? Tô não, cara. Por que que o nome é Revolta da Chibata? Porque a galera se amarrava, quer apanhar, é? Macho, tinha marinheiro que recebia 50 chicotadas, 100 chicotadas, 70. Isso lembra o quê, bicho? A maior parte dos marinheiros negros, oficiais brancos. Mas marinheiros negros. Marujos negros. Lembra o quê, macho? Lembra o quê, mano? Escravidão. Mas o Paulo, a escravidão tinha acabado. Tinha. Em 1888, presta atenção. De 1888 para 1910, são 22 anos. Tu acha que em 22 anos a situação do negro estava maravilhosa? Em 22 anos tinha acabado o racismo? Em 22 anos tinha sido limpado, ou limpo, né, nas Forças Armadas, o preconceito ao negro? O caramba! Ei, mano, macho, eu confio muito em vocês, lá vai. Se eu fosse vocês, eu pegaria a biografia do Lima Barreto. Lembra do Lima Barreto? Que sofreu racismo, que era mulato. O Lima Barreto, o pessoal está lá, nos textos dele. O Lima Barreto, ele sofria profundamente, porque ele não se conformava do preconceito que ele sofria por ser mulato. Ele falou, tem textos dele, do preconceito que ele sofria na escola politécnica, que ele falava que o professor dele apagava os cálculos matemáticos dele. Não, porque um mulato não pode saber mais do que um branco, porque ele tirava notas maiores. Ele desenvolveu uma profunda depressão. Afonso Augusto Lima Barreto, nascido em 1881, viveu a República Velha, sofreu preconceito pra caramba. Esse cara, ele passou por vários tratamentos psicológicos. E é um dos gênios brasileiros. No livro dele, Brusudangas, ele faz uma crítica feroz ao Brasil. No livro dele, A Memória do Escrivão Isaías de Caminha, ele fala de algumas decepções. Pessoal, esse cara é um dos grandes caras da história do Brasil. Sofria racismo. Racismo, porque era mulato. Tem coisa mais retardada. Tem coisa mais... Não. Tira retardada. Tem coisa mais vil. Tem coisa mais... Do que o racismo. É engraçado, as pessoas falam, eu sou cristão. Jesus era mulato, era moreno. Não tem nem Não, Jesus tinha um branco dos olhos azuis. Você é um ignorante. Jesus nasceu com gene árabe naquela região ali. Jesus, tu acha que era lourinho dos olhos azuis? Era um príncipe de filmes da Branca de Neve, cabelinho. Meu amigo, tinha cabelo crespo, tinha os olhos castanho ou preto, tinha as feições queimadas pelo sol. A Bíblia mesmo fala que Jesus não era belo. Então, se você não gosta porque Jesus não era belo, deixa de ser cristão, mano. Segue aí uma entidade religiosa loura dos olhos azuis. Jesus não era. Não era, não adianta. Pode. O professor de história falando de religião. Jesus não é histórico, não. Então quer dizer que ele não existiu. Ele não existiu. Eu defendo que ele existiu. E ele era moreno, sim. Historicamente falando, biologicamente. Não tem contestação. Meu sonho, ele é louro. Fique à vontade. Então, imagine, chicotada. Prá. Mas aí tem uma coisa que vocês pouco escutam falar. Tem uma outra motivação. Eu vou botar aqui, você fica. Lá vai a sofisticação. É, bebê, sofisticado, sim. Mudança de mentalidade. Como assim? What? Mudança de mentalidade. Gatinhos, o Brasil comprou dois grandes navios que estavam sendo construídos na Inglaterra, em Newcastle. E aí o Brasil mandou justamente um conjunto de marinheiros e oficiais para verificar a construção do navio. Os marinheiros brasileiros estavam verificando a solda, não sei o quê. Só que aí os marinheiros brasileiros perceberam o seguinte: os caras tinham um salário bom, tinham um plano de carreira e não tinham mais castigos físicos. Aí quando os marinheiros voltaram para o Brasil, conversavam entre si: ei, mano, mas que pode, mano? Tem plano de carreira lá, os caras não levam chicotada. Então, qual vai ser o gatilho, a gota d'água? Na manhã
do dia 24 do 11 de novembro de 1910, quando um marinheiro ia ser chicoteado, certo? Começou a revolta. This is Sparta! Mentira, né? Vocês sabem que cena é essa do filme? 300? This is Brasil! Né? A galera começou a se rebelar. Desceram o cacete em alguns oficiais. Jogaram alguns oficiais ao mar. Prenderam outros oficiais. Pegaram os canhões de alguns navios, apontaram para o Rio de Janeiro e atiraram. Meu irmão, foi uma confusão no Rio de Janeiro. João Paulo, eles queriam destruir o Rio de Janeiro. Não, não, não. Eles deram alguns tiros de aviso. Mas você lendo a confusão, as pessoas fugindo do centro do Rio de Janeiro, indo para o subúrbio do Rio de Janeiro. E aí, o nosso presidente tinha acabado de tomar posse, vai ter que negociar. Nós exigimos primeiramente o quê? O perdão, a anistia, senão a gente não entrega de volta os navios. Foi no Rio. Anistia. Aí o presidente falou, eu dou. Nós queremos um plano de carreira, o presidente, eu dou. Nós queremos melhor alimentação, eu dou. Nós queremos mudança no sistema de alistamento, eu dou. Nós queremos que seja amenizado o racismo, dou também. Aí em troca, o que, que o governo... Em troca nós entregaremos os navios e pararemos nossa revolta ao governo. Beleza. Quando eles entregaram os navios, o governo fez o quê? Pegou o documento e rasgou. Perderam o Playboy, acreditaram porque quiseram. O líder desses caras aqui era o chamado Almirante Negro. Ele não era almirante. Ele era marinheiro, mas ele era chamado Almirante Negro. O João Cândido. João Cândido, apelidado também de Dragão do Mar. Mas cuidado, pelo amor de Deus. Ah, o Centro Cultural Dragão do Mar é uma homenagem a ele. É não. O Centro Cultural Dragão do Mar é uma homenagem ao Chico da Matilde aqui do Ceará, que vocês não estudam mais. Mas ele também foi chamado genericamente de Dragão do Mar. Mas o Dragão do Mar histórico para nós cearenses é o Chico da Matilde. Então, Almirante Negro ou, certo, Dragão do Mar deles. Cara, um monte de marinheiros foram presos. Foram mandados para a Ilha das Cobras. Muitos foram presos, mortos. Só que teve a segunda revolta da Chibata, em dezembro. E o João Cândido não participou. E foi muito maior do que a primeira. E tchau. Ei, estou perguntando para ele, não. Só o livro, de novo. Qual livro? Eu não. Procura. Vou tomar café, vou comer alguma coisa. Tchau.